Here comes Lippy and Hardy. The mouse follows, laugh alone, Lippy cry bar. Lippy the lion and Hardy har har. Morreremos no deserto. Anime-se, Hardy. Estamos perto de uma cidade. Estou vendo uma placa. Veja o que diz. Bem-vindo à cidade do cavalo fantasma. População, um cavalo fantasma. Fantasma! Passe bem, Lippy. Espere, Hardy. Não existe isso. Alguma vez já viu fantasma? Não, mas tenho certeza que vou ver, Lippy. Certeza. Vamos lá, Hardy. Eu garanto que não há fantasmas. Oh, céus, ó dia, espero que você tenha razão, Lippy. Muito bem, amigo, vamos jogar nossa partidinha de dama. Pegue um caixote e sente-se. Muito bem, vamos ver, eu faço esse lance. Agora é sua vez, amigo. Agora eu como esta, esta e esta e ganho. Deve-me 2 fardos de fene, vai me pagar agora. Você trapaceou! Tinha uma pedra escondida! Em guarda! Ah! Matou-me!